Bom dia, hoje é feriado, dia de Corpus Christi. Há um ano atrás a gente enchiu o peito para dizer: opa, hoje é feriado, quero ficar em casa sem fazer nada. E veja como são as coisas: após quase três meses de isolamento, tem muita gente pensando: hoje é feriado, mas eu queria mesmo estar é tá trabalhando. Ninguém aguenta mais ficar em casa. Aqui no Rio de Janeiro, muitos shoppings reabrem hoje com horário reduzido e alguns procedimentos novos para convivermos com essa pandemia. Eu só não entendo esse horário reduzido, ele só aumenta a concentração de pessoas, mas disso para lá. O que tem me assustado muito é mesmo a constante interferência do poder judiciário nos governos federal, estadual e municipal. O prefeito Marcelo Crivella divulgou um plano para a retomada das atividades. De repente, um juiz de direito manda o prefeito e o governador suspenderem a flexibilização do estado e do município. Essas ações foram ajuizadas pela defensoria pública e pelo Ministério Público do Rio de Janeiro, e que envolvem as medidas adotadas pelos réus, a prefeitura e o governo, para o combate à Covid-19. Essa Interferência do judiciário parece que não tem limites. Por aqui a decisão foi revista. Mas ela é absurda. O presidente da República, prefeito e governador foram eleitos. Só eles têm o direito de governar. Eles têm que decidir e se fizerem algo errado, que sejam punidos. Veja o exemplo do nosso governador aqui do Rio de Janeiro. A admissibilidade para iniciar o processo de impeachment foi aprovada por maioria absoluta na Assembleia Legislativa ontem. Mas o exemplo vem de cima. Essa é apenas uma demonstração e apenas um capítulo, diga-se de passagem, da absurda decisão do Supremo que deu aos estados e municípios o poder de decidir sobre o que abre e sobre o que fecha. E admitindo ainda a interferência do judiciário. Isso se transformou num imbróglio. E o Brasil sofre uma metamorfose. Vai andando para trás. Nós somos hoje uma tribo onde todo mundo manda, mas ninguém obedece. Dá uma passadinha aí nos subúrbios cariocas a tal quarentena parece que não existe. Sobretudo após a decisão do ministro Faquim de proibir a polícia de fazer operações em comunidades durante a pandemia. Agora você encontra drogas sendo vendidas como frutas nas feiras livres. E ontem ainda teve um maluco que, em plena luz do dia, ficou testando seu fuzil para espanto de quem vive fora desse ambiente. Porque ninguém que vive onde o Estado não entra mais se espanta com uma barbaridade dessas. O meu amigo José Carlos Portugal criou um termo muito interessante que traduz para onde a gente está caminhando. É a Niemeyerização dessa situação que a gente está vivendo. Eu explico. Há algum tempo atrás, um juiz mandou fechar a Avenida Niemeyer, uma via de impacto viário direto na vida do carioca morador da Zona Oeste que se desloca para a Zona Sul e para o centro da cidade até que a prefeitura pudesse comprovar que através de técnicos habilitados e carimbados que não ia mais rolar nenhuma pedra das encostas para a rua. Se passaram vários meses. A vida de milhares de pessoas foi alterada. Agora eu pergunto, adivinha quem assinou esse laudo? Ninguém. É óbvio, né? Ninguém vai chancelar a certeza de controle da natureza como devem acreditar que existe na bolha que é lá o judiciário. E os homens de toga, dentro dos seus gabinetes refrigerados, vão interferindo na vida de milhões e milhões de brasileiros, até que as suas ordens caiam de maduro, levando empregos e empresas para o buraco. A FAO que é uma agência das Nações Unidas, já avisou que essas medidas vão levar mais de 250 milhões de pessoas à situação de fome. Agora tudo ficou invertido, né? Quem fala em trabalho virou genocida. Quem faz manifestações pacíficas é fascista. E quem destrói virou democrata. É, o Portugal, esse meu amigo, tem razão quando fala. Da tal espiral do silêncio orquestrada pela grande mídia, parece que para alguns ela está rendendo aplausos e manchetes. Mas quando a conta chegar, e ela vai chegar e não vai demorar muito, a gente já sabe o texto que vem por aí. A culpa é do Bolsonaro.